Chacal, muito obrigado por este bocadinho. Vamos falar aqui um bocadinho sobre a tua vida de motar, que sei que a família é toda motar. Começa. É verdade, bom, é o karma da família. Nós temos o melhor e o pior junto das motas. E eu aprendi a guiar motas para ir com, eu diria que andava com uma 125 com 9 anos. Com as motos dos meus irmãos, que me diziam, olha, anda aí. E, tipo, ia sozinho e depois eu tinha, lembro-me de uma imagem fantástica. A primeira vez que eu saio, nós morávamos no campo, estrada de terra, terra batida. E então lembro-me de subir pela estrada e fazer para aí 500 metros e depois tinha que voltar. E quando tinha que voltar, não sabia como voltar, porque tipo, não conseguia tirar a mudança e com muito medo consegui virar a moto para trás, para frente, para trás, para frente e voltar para aí. Por isso, pá, a minha vida está muito ligada às motas. Isso quer dizer que todos os dias andas de moto? Eu ando todos os dias de moto, sim. Agora, às vezes, eu tenho 5 filhos. Eu tive um tempo que deixei de andar de moto. Tinha a moto na mesma, mas com 3 filhos era complicado. Então, tive aí, eu tinha ganho um bocadinho de medo que me acontecesse alguma coisa e ter os filhos pequeninos. Uma claro, coisa assim. Mas depois passou. Depois voltei a andar na moto normalmente e tive uma. Quando cheguei a Portugal, no ano 97, comprei uma moto, a mesma moto que tinha na Argentina, que vendi antes de sair, e lá tive essa moto para ir até 2 ou 3 anos atrás, e basicamente gastava dinheiro em comprar baterias. Por isso disse, vou vender a moto porque não faz sentido. Mas assim tudo tenho umas quantas. Fala-me um bocadinho sobre as tuas motos. Meus bebês! Mira, aqui há 2, mas há outras tantas na Lorinha e outras em casa. Eu tenho 3 Moto Guzzi, gosto imenso das Moto Guzzi. Tenho esta, que é uma 500 monocilíndrica. Um exemplar. A polícia italiana foi toda reconstituída aqui em Portugal. Comprei no leilão. Sei que tens uma viagem sui generis à América do Sul. Conta-me sobre isso. É mesmo sui generis. Eu fiz essa viagem, acho que ano 96 ou 97. Fiz essa viagem que foi uma... O motivo da viagem é muito interessante. O meu melhor amigo tinha morrido. E a última frase que me disse no dia, no próprio dia, aí uma hora antes de morrer, diz, nós tínhamos tido uma festa, um evento em casa, e ele ligou-me para agradecer. E me disse, ontem foi a melhor noite que tive na minha vida. E hora e meia hora depois, morre, um paro cardíaco, 26 anos, 25 anos, pai. E na minha cabeça foi, pá, se calhar amanhã é o meu último dia. Mesmo, uma pessoa fala muito disso. E ele me tinha dito esta frase, e eu fiquei tipo, pá, minha vida é isto, era jornalista, tinha sucesso, ia bem, mas ele disse, se amanhã morro, basicamente vou ter uma carreira assim mediocre, cinzenta, mas as coisas que eu quero fazer, nunca as fiz. E tinha dois sonhos. Um era fazer uma viagem por América Latina de moto e outra dar a volta à África de carro. E então decidi, tipo, agora. 2 semanas depois, disse, ok, com uma Honda Shadow 600. É preciso ter coragem. Louco, 24 anos, 25 anos para ir. Peguei na moto e fui, mas como quem vai daqui a Cascais, não? Não é tipo quem vai assim, calças de ganga. Sem equipamento. Tênis normais, um casaco, eu era crítico de música, tinha um casaco de plástico dos Oasis, que ele puse um silver tape aqui na frente para que não entrasse o vento. Mas isto estamos a falar de atravessar os Andes, ir a 4.000 metros de altura, fazer coisas... É ligeiramente frio. Pá, frio e calor, porque quando estás na selva tropical na Bolívia, estás com 40 graus no dia e fazes 3 horas e estás com 2 graus. E tive 3 meses, fui de Buenos Aires a Cartagena, de Índias, entre Bolívia, Peru, entre por Machu Picchu, depois hice Ecuador, Colômbia, depois deixei tudo pelo Pacífico até o Chile, depois entrei, mas aconteceram-me coisas. Consegui um caminhão que estava a levar gordura de vaca da Argentina para Bolívia, que utilizam para fazer sabonete. Sim. E então pago $100 ou $50 em altura para atravessar esta parte até uma cidade em Bolívia que já não tinha problema, que tinha estradas de alcatrão. Então, à noite, eu ia dormindo no caminhão, tinha uma parte, iam tipo 5 pessoas na frente. Eu aí e a moto minha atada sobre a gordura de vaca. No momento, acorda assim, me põe uma linterna na cara, me diz, abaixo, tem essa aí, polícia. Digo, ok, é normal, na América Latina, que é assim, tipo assim, não te dizem bom dia, boa noite, nada, tipo, abaixo.
E disse assim, você está aqui com ele, assim, argentino, já logo, tipo, ele assim meio mal. E que o caminhão levava cocaína. 400 kg de cocaína escondido debaixo da gordura, ia a cocaína, a gordura e a moto. O resultado disso tudo, safaste. Quatro da manhã, pensaram que eu estava envolvido. Claro, como é óbvio. Presos, todos para dentro. E quatro horas depois, abriu a coisa, disse fora todos. Vem um gajo de helicóptero, e... lá, o que controla tudo. E correu bem no final? Não, estava todo, tipo, estava tipo com um lugar que não podia acreditar. Mas não. Vieste de coração cheio? Sim, não, foi uma experiência e as coisas... Estava a contar as coisas negativas, mas aconteceram-me é claro. 50 mil coisas ótimas, foi uma experiência única. E perceber isso, não? Que no fundo, quando uma pessoa quer fazer algo, tem que fazer. Vamos acabar esta entrevista e vou-te pedir um grande favor, que é, vais-me ensinar a meter um turbante. Queres? Onde é que... Mas aqui sentados, não? Tem que ser ou quê? Ah, claro, como é óbvio. Vou-te pôr a minha maneira, não há, claro não há a que tu gostas. Não, faz-te à tua maneira. Ok. Espera que estou comprido, tenho que fazer bem. Eu me tenho que pôr um pé ao segundo. Olha para mim. Já te acomoda, não te preocupes. ¿Está? Está un poquito aquí, pero si no van a decir que... Ahí está, ahora sí. Ahora está. Obrigado, Chacal, por este bocadinho. Obrigado a ti y, bueno, espero que las personas se diviertan con estas tristes historias que contamos. Faça chuva, faça sol, hoje é un bom día para sentir o vento na cara, para aproveitar cada curva. Esta é uma estrada que queremos percorrer juntos. Energia. 888 Poker, feito para jogar.